Por dia webs, 17 de setembro de 2020, trai introduzir o toque de queda de 19 da noite até com 5 horas de meia. Pois, se você cuida uma pessoa, por favor, faça isso aqui no tempo, ou se é necessário, queda dormir-se com a pessoa que você cuida. Se trata aqui de cuidar de uma pessoa que não depende de boa pessoa. Eu conheci na holandês como Mantelzorg. Que me necessita cínico se você quer dormir se quer de horário de 1 hora de noite para 5 horas de meia. Off, se você quer para cuidar de dia durante o dia, o governo de Corsão te recomenda, por favor, para fazer isso aqui. De maneira aqui, nos ajuda junto a combater o COVID-19 aqui e assim nos porta um Corsão livre de COVID.